Olá, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje vai ser desse lindo kit, pessoal. Vai ser um kit com laço Carícia na fita número 5, vai ser na faixinha de bebê adaptável, tá? Vou fazer somente uma faixinha de bebê para 5 lacinhos. Vou estar fazendo com vocês aqui como eu faço a minha faixinha adaptável, tá? É um kit super lucrativo, finalzinho do vídeo, sugestão de preços, tá bom? Vamos lá para as medidas, para o passo a passo? Já tem esse kit aqui no canal, mas eu fiz todos eles na faixinha, tá bom? E esse aqui eu resolvi fazer ele na faixinha adaptável. Vamos precisar de fita número 5. Para fazer os 5 lacinhos, né? Aqui eu vou fazer só um com vocês, vão ser duas vezes de 23, tá bom? Agora, se for para fazer os 5, vai ser 10 pedacinhos de 23 centímetros. Biquinho de pato, 4,5. E vamos precisar também de uma faixa slim e uma fita número 9 para estar fazendo a parte adaptável. Aqui, pessoal, eu vou usar essa cor aqui, que é a cor que mais chega no pés-ponto. E uma cor neutra que vai combinar com todos os lacinhos, tá bom? Vou começar a fazer com vocês aqui essa parte do adaptável. Vou pegar uma fita número 9, que vai chegar mais próximo da faixa de bebê. Vou pegar a cola de silicone e vou passar aqui nessa ponta. Eu venho e colo aqui nas costas da faixinha. Fazendo isso, eu vou vir, vou dar uma volta aqui na frente. Vou dar mais uma volta, são duas voltas, pessoal. Dando a segunda volta, eu venho e coloco aqui um bico de pato, só para tá me auxiliando, tá bom? E para tá segurando também esse espaço. E vou cortar aqui. Com a minha faixinha aqui pronta, pessoal, o que é que vamos fazer? Vamos pegar a nossa etiquetinha. A minha eu faço com a parceria aqui do canal, que é a Marix Etiquetas Personalizadas com a Maria Isabel, tá? Vou passar a cola de silicone e vou colar ela no acabamento que fizemos do adaptável para ela ficar perfeita. Viemos e colamos aqui atrás no acabamento. Agora, enquanto ela vai secando, a gente vai fazer aqui o nosso lacinho Carícia. O que que vamos fazer? Vamos precisar do biquinho de pato para estar nos auxiliando. A gente vai vir, vai passar aqui meio centímetro aqui por cima e vamos prender aqui. A gente vai vir aqui, vamos fazer uma marcação de 3,5. 3,5. E vamos colocar aqui um alfinete. Da mesma maneira que eu fizer de um lado, eu vou fazer do outro. Do outro lado, pessoal, a gente vai fazer a mesma coisa. Passa meio centímetro, vem com o meu bico de pato, prendo aqui e marco aqui 3,5. Fizemos a marcação, a gente vai dobrar essa parte aqui pra cima. E levamos aqui, pessoal, rente ao meio. Vou prender aqui, vou tirar esse alfinete e vou fazer uma marcação aqui no meio. Tô usando fita jeans, tá bom? Agora vamos vir aqui e vou fazer assim, ó. Venho pra minha direita e dobro por cima. E coloco aqui rente ao meio. Vamos fazer a mesma coisa desse lado. Rente ao meio. Aqui já tá pronto, a gente vai fazer a outra parte. Vamos fazer a mesma coisa.
E agora a gente vai alinhavar, tá bom? Vamos dar 8 pontos em cada, tá? Em cada parte desse aqui. Kit com laço Carícia finalizado com sucesso. Olha que lindo que ficou o nosso kit, pessoal. Maravilhoso. É adaptável, a gente pode estar usando qualquer lacinho na faixinha. Opção aí para as mamães que depois que o bebê parar de usar a faixinha, usar os biquinhos de pato, né, pessoal? É, eu vou adaptar aqui para vocês verem. Ó, só colocar aqui. E fica perfeito. Todos vai combinar com a faixinha, porque é uma faixinha neutra. Vou colocar mais um aqui para vocês verem. Se ainda vocês não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixa seu like, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações, sempre tem novidades aqui no canal. Sugestão de preço que eu tô vendendo esse kit, R$50, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da diquinha de hoje. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.